E temos atualizações do caso de Jonathan Majors e suas acusações de agressão. O que é que a defesa do ator falou? Depois da vinheta te conto, segura aí. Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta, esse é mais uma coisa no canal 4 Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Pedindo para você mais uma vez ser membro desse canal. Os membros desse canal vão concorrer ao Cavaleiro de Ouro, que vai chegar na sua casa. É um Cavaleiro de Ouro raro e original. Quanto mais alto o seu nível de membro, mais chance você tem de ganhar. Vamos falar de Jonathan Majors, a acusação que foi feita ao ator ontem, que foi preso por agressão, porque, de acordo com a denúncia, ele teria agarrado e sufocado dentro de um táxi a namorada dele, 3 anos mais nova. Ele tem 33, a namorada tem 30. E ela teria feito queixa, ter sido hospitalizada com ferimentos e o ator teria sido preso. Isso levantou na internet uma onda de preocupação sobre não só o que teria acontecido, mas também a carreira e o futuro dos filmes da Marvel, já que Jonathan Majors tem um papel crucial para o futuro da Marvel. Trocar o Jonathan Majors agora seria um processo bastante custoso e bastante complicado para a Marvel, porque apesar do ator ainda não ter feito muita coisa, ele teve uma aparição rápida em Loki e apareceu como vilão de Homem-Formiga e Vespa em pós-créditos, mas é um filme também que nem deu tanta bilheteria assim. Só o processo de mudar todos os planos que eles têm pro futuro, trocar o ator, seria bastante complicado pra Marvel. O Jonathan Majors também sofreu algumas acusações de ex-colegas da faculdade, dizendo que ele já tinha comportamento violento, teve até um perfil no Twitter que o chamou de sociopata e que foi trancado o Twitter logo depois. Que teria estudado, conhecido o Jonathan Majors, ele disse que ele sempre teve esse comportamento, que é assustador como só agora isso veio à tona, depois de tantos anos com o cara aparecendo e com fama no cinema e na TV. Agora, a defesa do Jonathan Majors publicou uma nota dizendo que o ator é completamente inocente e que ele nada fez de violento contra a namorada e que existem provas disso. E que provas seriam essas? Como eu disse ontem para vocês, o caso todo aconteceu dentro de um táxi, dentro de um carro. Isso quer dizer que há uma testemunha que estava no local, dentro do mesmo veículo. Então tem uma testemunha muito forte sobre o que aconteceu. Ele estava voltando de um bar à noite, indo para casa, quando teve a discussão, o Jonathan Majors teria recebido uma mensagem no celular de uma outra mulher. A namorada enciumada quis ver o celular dele, ele não deixou e gerou uma briga. Além da testemunha do motorista, segundo a defesa do ator, também existem vídeos, porque tem câmera o carro. O carro é equipado com câmeras justamente para esse tipo de caso. Para flagrar tentativas de assalto ou outros incidentes que podem ser crime, e isso tudo ajudaria as investigações futuras. Além disso, a nota diz que a namorada do ator teve um colapso nervoso e que foi levada para o hospital, e que nesses casos é comum, é padrão, deter a pessoa que estava em companhia da vítima, prendê-la por um tempo, para averiguações. E depois Jonathan Majors foi até liberado pela polícia e voltou para casa. E que ainda as acusações seriam retiradas. Que todas as acusações seriam retiradas. Quando saiu essa notícia, eu peguei assim superficialmente, eu falei, opa, chegou a turma do deixa disso da Disney. Os advogados do Mickey chegaram, né, com o pé na porta, meteram dinheiro para tudo quanto é lado, fizeram esse taxista cantar, fizeram essa moça aí baixar a bolinha, e chegaram pro Jonathan Majors e falaram, ô meu amigo, pelo amor de Deus, contamos com você. Primeira coisa que veio na minha cabeça, falei, ih, rolou um cala-boca geral, porque tava muito diferente das primeiras notícias que chegaram pelo TMZ, que a moça estava ferida e que, né, que evidenciava uma agressão física. Mas depois que eu li que existiam essas provas, se realmente existe um vídeo do carro
e os advogados do Jonathan Meide estão ativamente citando o vídeo como prova, esse vídeo uma hora vai vazar. E a gente vai saber exatamente o que aconteceu. Porque tá registrado. Talvez tenha até áudio. Daí, eu acho que a defesa do Jonathan Meide está muito bem assessorada de provas para inocentar o cara. Por isso que, quando eu fiz a primeiro vídeo, dizendo o que, que tinha rolado e o que estava se falando, eu levantei essa questão. Olha, todo mundo é inocente até que prove-se o contrário. Pode ser o mal entendido. Pode ser que futuramente não seja bem essa história, porque a história surgiu pelo TMZ. O TMZ é um site de fofoca. É um site sensacionalista. E que é tudo muito nossa. E a internet fica maluca, começa a teorizar, aparecem uns caras que conheceram ele na época da faculdade, que começam a falar também que o cara é maluco. A coisa vai crescendo no boca a boca, no diz que me disse. E que é preciso esperar a investigação. Então, volto a repetir. Pode ser inocente? Pode. Pode ter sido só uma discussão que foi... saiu de proporção e acabou virando uma agressão, no sentido de dizer que houve uma agressão, mas não houve, pode ter acontecido também. E pode ter acontecido agressão. Mas se existem provas, depoimentos, não só do motorista, mas também de outras pessoas que acompanharam o caso, e todas elas estão concordando que o Jonathan Majors não agrediu, e existem filmagens disso, eu acho que aí dá para ficar com os dois pés atrás e esperar ainda mais a conclusão da investigação sem julgamento de valor nesse momento. Tá pintando, tá parecendo que essa moça vai tirar as acusações e vai ficar tudo por isso mesmo e não se fala mais disso. Vamos botar uma pedra na situação, o que é ótimo pra Disney. É ótimo pra grande corporação. E pro ator. Daí eu acho que esse é o fim mais provável para essa história. Eu não imagino uma nova reviravolta e mais detalhes sobre o caso. Eu acho que tende a esfriar, tende a ser considerado um mal-entendido, uma discussão e que não teve tanta importância assim como foi noticiado no dia de ontem. E é isso que eu queria conversar com vocês, atualizar o caso. Muito obrigado por assistir esse vídeo, daqui a pouco eu tô de volta com mais assunto da Cultura Pop, depois da vinheta vão aparecer opções do canal pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.